Eu avisei. Um perigo se aproxima. Você precisa de mim. Eu sou Klaus Michelson. Eu não preciso de ninguém e não serei ameaçado por homens fracos. King of Kings. Freund Klaus, kein Schaden, brennt und in dem Brand, dieser Schwankopf mit der Tat. Vamos embora. Essa festa aqui já tá morta mesmo. Depois você vai ficar sozinho. Para sempre. Se fugirem, eu vou caçar todos vocês. Então vai se tornar tudo o que odeia. Nosso pai. Eu sou um híbrido! Eu não posso ser morto! Eu não tenho nada a temer de nenhum de vocês. Turn down for what? Você sempre soube o que realmente é. Você é nada. I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true. But the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya. Roubando um truque de um velho amigo. Aquele que pegar essa moeda sobrevive. O quê? Ele não vai parar até matar todos e vai te matar também. Já chega. Por favor, pegue a moeda. Ora, ora, ora. O grande Marcel, autoproclamado rei de Nova Orleans, se curva diante de mim. Toma. Por isso, eu prometo lealdade a você. Tem a chave do meu reino. É sua.